Saudações, eu sou o Android. Nesse vídeo eu vou fazer 5 personagens da DC que o Doomslayer venceria e 5 personagens da DC que ele perderia. E ele vai ser assim: um que ele vence, um que ele perde, um que ele vence, um que ele perde. Mas caso se perca, preste atenção. Se esse ícone aparecer, quer dizer que ele venceria. Mas se esse ícone aparecer, quer dizer que ele perderia. Então quem deu a sugestão vai estar na descrição. Chega de enrolação e vamos lá. Demônio Azul. Ele tem bons atributos físicos, uma agilidade formidável e tem um tridente que absorve vários tipos de energia para redirecionar numa poderosa rajada, mas isso não é nada em relação ao treinamento e experiência do Doomslayer e principalmente a Big Fucking Gun, que simplesmente não tem como o Demônio Azul conseguir vencer, pois ela é devastadora e o destruiria principalmente porque ele é um demônio. Zatanna, uma das usuárias de magias mais poderosas, não sendo uma entidade mágica, é claro, mas que ainda assim é bem poderosa, sendo capaz de exercer seus feitiços apenas falando de trás para frente, mas mesmo que ela fosse silenciada pelo Doomslayer, que eu acho muito pouco provável porque ele não é tão rápido o suficiente para poder calá-la, ela basicamente pode também fazer seus feitiços sem dizer uma única palavra ou usar seu próprio sangue para conseguir escrever seus feitiços, e os seus feitiços seriam devastadores e o Doomslayer estaria à mercê. Não só porque ele não parece ter tanta experiência em relação à magia ampliada de alto nível, como também os feitiços dela podem abalar até a estrutura da realidade, em uma menor escala, imagino eu, mas nada assim que o Doomslayer possa explorar. Aquaman. Ia ser uma luta complicada, porque o Aquaman é capaz de lutar com pesos pesados tipo Superman, Mulher Maravilha, Caçador de Marte, mas o Doomslayer iria compensar com seus armamentos e treinamento superiores, e a Big Fucking Gun talvez fosse usada para causar algum dano perigoso no Aquaman, apesar dele não ser um demônio e não ter nenhum traço demoníaco dentro de seu sangue, mas talvez provocasse alguma vantagem para que o Doomslayer pudesse finalizá-lo, além dele poder contar com outras armas que talvez fossem bem mais efetivas. Ravenna, ela conhece vários tipos de magia de diferentes naturezas, seja demoníaca, angelical, magia negra, magia branca, magias ancestral, qualquer coisa que você imaginar, provavelmente ela domina e poderia ser utilizado para atacar o Doomslayer de diferentes formas, como invocar uma magia poderosa, roubar a sua alma, atacá-lo mentalmente, manipular suas emoções para que, sei lá, ele abandone seu ódio, o torne mais fraco, porque, bem, o ódio é o que alimenta principalmente seus poderes. Poderia destruir as armas do Doomslayer para que ele fique desarmado e não conseguir causar algum dano significativo na mesa, e talvez até ela pudesse usar uma habilidade mística para manipular ou o Doomslayer ou o ambiente ao redor para que o mesmo sofresse. Kid Devil. Resumidamente, o Doomslayer não veria nenhuma novidade e teria pouca, se não nenhuma dificuldade contra ele, visto que ele é muito melhor treinado, mais forte, mais durável, e seus armamentos especial, a Big Fucking Gun, simplesmente destruiria o Kid Devil. Lucifer Morningstar. Não vejo nenhuma possibilidade do Doomslayer vencê-lo. Porque vamos começar com uma coisa que é fato, que pouca gente aceita, mas acaba sendo verdade. Apesar de ser dito, ele é o demais, ele enfrenta demônios de alta patente, ninguém para ele. Na realidade, ele só fica na fala mesmo, porque provando mesmo, não é lá grande coisa. Mas isso não se aplica ao Morningstar, porque ele tem feitos bem mais avassaladores e bem mais numerosos do que o Doomslayer. Inclusive, ele pode recriar a vida, reescrever o universo, manipular a realidade, tem o poder da criação, pode fazer o que ele bem quiser, não podendo ser morto, podendo voltar do absoluto nada, manipular mentes. Cara, praticamente o que você pensar, ele consegue fazer. Batman. Eu diria que o Batman é muito melhor treinado, mas ele não pode lidar com os armamentos bem mais destrutivos do Doomslayer, também o fato dele ser mais forte, mais durável, sua experiência de lutar com demônios, convenhamos, é muito melhor do que os vilões que ele comumente enfrenta. Ah, mas ele já enfrentou Darkseid, enfrentou não sei quem mais. Sim, mas com preparo, né? Porque essa luta não tem preparo nenhum. Os dois se encontraram, é uma luta extremamente casual, porque se o Batman estivesse com preparo, aí sim podemos dizer que o resultado seria diferente, mas ele não está com preparo nessa luta. Spectro, também chamado de A Vingança de Deus, basicamente é capaz de fazer o que ele bem quiser, dependendo único e exclusivamente de quão seu criador exerce poder sobre ele, mas se ele quiser com toda a força destruir o Doomslayer, acabou, acontecerá e ponto. Mas mesmo que eu considere um espectro que não está tão alimentado pelo poder divino, ainda assim, ele consegue vencer o Doomslayer, porque o mesmo pode manusear o tempo, espaço, realidade, pode ter qualquer tipo de magia e habilidade que ele bem quiser, ele fica intangível, tem poderes mentais, atributos elevados, e o Doomslayer não conseguiria destruí-lo, porque a sua vida está ligada única e exclusivamente ao seu criador, e ele continuará existindo enquanto seu criador quiser.
Mutano, é indiscutível que o Menino Animal simplesmente é bem mais versátil do que, bem, o Doomslayer, mas ele não pode lidar com os armamentos extremamente pesados e devastadores como a Big Fucking Gun, que causariam danos irreversíveis e até mortais no Rapaz Fera dos Jovens Titãs, porque assim, a única forma que eu vejo dele não sair morto nessa luta é se ele fugir. Etrigan, esse eu fiquei com muita dúvida se venceria ou perderia, mas no final ele teria total capacidade de acabar com o Doomslayer, porque primeiro ele é bem mais forte e durável, já que ele consegue lutar com pesos pesados, como Superman, Lobo, Mulher Maravilha, Caçador de Marte. Ele também tem um conhecimento e domínio vasto de vários tipos de magia, inclusive magias até mesmo de dominação temporal, de teletransporte, de fator de cura, congelar o tempo, congelar seus adversários e o seu fogo infernal. Além de ter aquele clichê que não queima só o corpo, como também a alma de quem for atingido, é bem mais poderoso do que o fogo infernal no universo de Doom, pois ele consegue matar e até mesmo ferir anjos e entidades elevadíssimas. Com esses três fatores, Etrigan acabaria vencendo o Doomslayer. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, comente, dê seu like, dê sugestões de que vocês querem ver aqui no canal. Também não esqueçam de ativar as notificações e chave de like, caso gostem dos meus vídeos. Então, tchau!